Conexão Agro está no ar. Bem-vindo e bem-vinda. As exportações de carne suína in natura renderam quase 72 milhões de dólares nos primeiros 5 dias de outubro, atingindo uma média diária de 14 milhões. Em relação a outubro do ano passado, houve alta de 41,6% no valor médio diário. Os dados são do Ministério da Economia e foram divulgados pela Secretaria de Comércio Exterior. Em setembro, as vendas externas tinham registrado queda de 8,5% na comparação com 2021, segundo a Associação Brasileira de Proteína Animal, a ABPA. Para interpretar melhor esses números, eu conversei com o Ricardo Santin, presidente da ABPA. Vamos ver. As exportações de carne suína confirmam sua tendência de ser um número muito positivo nesse ano. Começamos o ano com médias menores do que foi em 2021, uma média de 80 mil toneladas no primeiro trimestre, passando com o segundo trimestre para 90 mil e agora o terceiro trimestre do ano fez uma média superior a 100 mil toneladas exportadas todo mês. Quando comparado com o mesmo período do ano passado, setembro, o mês deste ano foi um pouquinho menor, mas quando olharmos 9 meses de exportação, e agora a parcial de outubro já acena para números maiores de 100 mil toneladas. Conexão Agro fica por aqui, um abraço e até a próxima. Tchau!